들리는데요. Aqui tá faltando a seta. Não é que tá faltando, né? Tá. Deveria ter. O ideal seria colocar a seta aqui também. Mas é tranquilo, né? Tá. Então, esse é um enlace básico, né? Então, porque agora tu tem essa condição. Então, na realidade, tu teria que vir por aqui e voltar por ali. Então, isso que eu vou fazer agora. Eu vou vir por aqui, tá? E vou chegar aqui, tá? Ó, tá vendo? Tá. Então. Deu. Na verdade, o ovo é o nó. Então, tu pode desenhar de novo isso. Isso aqui, como é que tu vai desenhar? Vai desenhar mais ou menos assim, ó. Tá? Certo? Esse, então, esse aqui. Por isso que é ponto de basta, né? Tá vendo? Isso aqui é o nó. Isso aqui é o grafo do desejo. Elementar. Nada mais do que isso. Entendeu? Então aqui, le point du capiton. Aqui, a condição básica e essa aqui, né? Tá? Porque isso aqui, ó, na realidade... Então, esse é um. Agora, se tu for fazer de novo, tu pode fazer esse aqui, ó. Ah, é contínuo, tá? Ah, então, aqui. Certo? Aí tu tem esses dois aqui, tá? Aí tu tem outros dois nós colocados. Mas como é que tu pode fazer? Esse tu pode fechar aqui. Ó. Então, vai ter que fechar aqui, ó. Desculpa, perdão. Aqui, ó. Errei aqui. Tá? Certo? Outro fecha aqui.
tu fecha esse aqui. Não deu? Não dá ideia daquilo lá? Não te deu ideia? O importante é a ideia. A ideia que é importante, a forma, a estrutura, né? Então a gente poderia... Omelete do Lacan. Omelete do Lacan. É. Eu desenhei algum ovo assim.